makes you want to be loved by anyone. It's not unusual. E aí, nerds, beleza? Galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E nesse vídeo, a gente vai relembrar das 5 aberturas das séries que mais amamos. E lembrando que se vocês acharem que falta alguma abertura de alguma série que vocês achem épica, comentem aí embaixo que eu posso fazer um outro vídeo. E se você gostar desse vídeo, lembre-se de se inscrever aqui embaixo no canal. E só lembrando que não tá em ordem de preferência, então vamos começar. E a primeira abertura que nós vamos falar é da série do Flash. The Flash. Não existe uma série de heróis tão empolgante e que faz você ficar vidrado nela. E que tem uma abertura tão legal e que não deixa você pular. Porque a abertura, além de ser épica, ela dá um lembrete de tudo que já aconteceu no Flash. Então, pra quem tá chegando ali novo, vai saber aonde tá a história e o que já aconteceu. When I was a child, I saw my mother killed by something impossible. My father went to prison for her murder. An accident made me the impossible. But secretly, I used my speed to fight crime and find others like me. And one day, I'll find who killed my mother. I am the Flash. Sem falar que tem I Am The Fastest Man Alive. É uma mentira, né? Sempre tem alguém mais rápido que o Flash. Se tem algum velocista, o cara é mais rápido que ele. Mas é tudo falta de confiança. Quando ele achar que é confiante, ele domina o mundo. My name is Barry Allen, and I am the fastest man alive. E a segunda série que nós vamos falar aqui é da série dos Simpsons. Os Simpsons. Não existe uma série tão antiga que faz parte da nossa história. Na verdade, ainda faz parte da nossa história, porque está passando na TV até agora. E o mais legal dos Simpsons é que a cada episódio tem uma abertura tão épica quanto o próprio episódio. Eles sempre vão variando a sua abertura para um tipo de abertura diferente, o que faz que a gente sempre fica assistindo a abertura. Então vou botar um compilado das melhores aberturas que eu acho legal dos Simpsons. É claro que não vai faltar aquela do Hobbit, que é marota demais. Crusty agora faz fazendo funerais. TV de alta definição vale cada centavo. Fox, por favor, não me dê strike por isso. What about us, man? Get your own coach. E a terceira abertura que a gente vai falar aqui nesse vídeo é da série de Friends. Sério, não existe uma série da qual você converse com uma pessoa e ela não tenha visto Friends. Embora eu tenha assistido pouco, eu não fui um grande fiel fã de Friends, mas eu já assisti. Você assistiu, amor? Demo de Glória Pires. Eu não posso opinar. Não sou capaz de opinar. Não. E a abertura de Friends é uma das melhores aberturas porque tem uma música que faz você cantar e querer dançar junto com os personagens na hora da abertura. E você vê meio que a personagem de cada um deles ali e na verdade eles estão mais pirando numa fonte com um sofá na frente de uma ponte. Eu aposto que devia estar frio naquela noite, devia estar frio pra caramba. Mas a abertura merece aplausos. E uma outra abertura de série que eu acho incrível é a de Game of Thrones. É uma abertura de série que não importa o país que você esteja, não importa o planeta que você esteja. Se você começa a escutar aquela musiquinha... Você escuta a 10 km de distância. Você já sabe que começou o Game of Thrones. E o seu dever é chegar a tempo na sala com a sua pipoca e aproveitar a série. Eles mostram a toda a arquitetura do filme crescendo. Eu acho muito... Cara,
Eu, como gosto de arquitetura, vi aquela abertura, tipo, da aula, falei, meu Deus, cara, que abertura épica. E aquela música, e aquele sol. O legal é que a música fica impregnada na sua mente. A não ser que você escute Biel. É. Tô chegando, hein? Ha! Que é isso, hein? Ha! Melhor vídeo, hein? Ah, deixa o like, hein? Ai, que ódio. Agora você vai dormir com essa música na sua cabeça. E a última abertura que falta a gente comentar é a do Biel. Que é isso, hein? Tô chegando, hein? Ah! Que é isso, hein? Ah! É de um maluco no pedaço, de Fresh Prince of Bel-Air. Now this is a story all about how my life got flipped, turned upside down. And I'd like to take a minute, just sit right there. I'll tell you how I became the prince of a town called Bel-Air. Não existe uma série tão épica, tão maravilhosa, que fez parte da minha vida. Eu acho que é a melhor série que eu já vi na minha vida. Eu nunca ri de uma série tão linda e maravilhosa, porque a abertura não é uma simples abertura. A abertura é cantada pelo próprio protagonista da série, Will Smith. E a atuação da abertura do Will Smith nessa abertura é maravilhosa. Sério, você canta, você dança. Chillin' out, maxin', relaxin', all coolin', all shootin' some b-ball outside of the school. When a couple of guys who were up to no good started making trouble in my neighborhood. I got in one little fight and my mom got scared and said you're moving with your auntie and uncle in Bel-Air. E mexe a cabecinha no final. Up to the house about 7 or 8 and I yelled to the cabbie, you're home, smell you later. Looked at my kingdom, I was finally there to sit on my throne as the prince of Bel-Air. E nerd, se faltou alguma abertura de série legal pra gente falar aqui, comentem aí embaixo. E não se esqueça de se inscrever no canal e compartilhar para os seus amigos, que vai me ajudar muito. Aquele beijinho na sua bunda, é isso aí. Tchau!